Meus olhos estão enchendo de lágrimas. Ian e Paulinho, eu amo vocês. Vocês caraca, são zica. Eu te amo, Rafão. Cara, que isso, mano? Mano do céu. Sai fora, velho. Arrepiei, sério. Vocês podem falar, pô, dog, você tem 1 milhão de facas mais legais, as bonitas. Cara, eu não tô nem aí. Vocês sabem que de um tempo pra cá eu tenho importado muito mais com o significado de cada skin, a importância. E ela voltou, mano. Hoje eu vou realizar um sonho. Vou realizar um sonho que todo jogador de CSGO, principalmente jogadores iniciantes, tem, que é de ganhar uma faca, mano. Hoje eu ganho uma faca e, se Deus quiser, vai ser uma faca top. Mesmo já conseguindo praticamente todas as skins que sempre sonhei, incluindo o Dragon Lore Top 1 Mundial, a Blue Jane, faca Blue Jane e até a faca que o Fallen utilizou por anos e segurou durante todos os campeonatos que disputou e venceu ao longo de mais de 7 anos, tem uma skin específico que há mais de 3 anos eu sonho em ter novamente, mas eu confesso que já estava praticamente desistindo, eu achei que jamais conseguiria, e não é nem pelo preço, porque a skin em si não é nem tão cara. Eu tô falando literalmente da primeira faca que eu tive na minha vida, isso lá em 2016. Hoje eu vou realizar um sonho. Vou realizar um sonho que todo jogador de CSGO, principalmente jogadores iniciantes, tem, que é de ganhar uma faca, mano. Hoje eu ganho uma faca e, se Deus quiser, vai ser uma faca top. Essa foi minha primeira faca, rapaziada. Eu que gravei essa cena, essa é do meu próprio vídeo. E, mano, na época eu não dei tanto valor pra ela. Se eu cheguei a jogar 3 partidas com essa faquinha, foi muito. Porque eu lembro que eu peguei e rapidinho já vendi, porque eu precisava da grana. E outra, né, rapaziada? Não tinha como prever toda a história que seria construída após todo esse tempo. Então, vocês aí gostando ou não dessa faca, é inegável. Ela tem história, é minha primeira faca. Fazem 3 anos que eu tô fazendo de tudo, rapaziada, de tudo para encontrar essa faca e, se possível, adquiri-la novamente, dessa vez pra nunca mais sair do meu inventário. Minha primeira faca, eu quero ela pra mim, ela é muito simbólica. Eu tô aqui gravando esse vídeo pra avisar pra vocês que eu consegui. Eu consegui encontrá-la e ela já tá comigo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337, rapaziada. Até agora a minha ficha não caiu, porque eu consegui, depois de, ó, mocota tentando, né? Mocota tentando ter novamente, porém, daqui 7 dias completam 7 anos que eu tive minha primeira faca no CSGO. Essa faquinha aqui que vocês estão vendo, ó a data do vídeo. 18 de dezembro de 2016, façam as contas, e eu consegui novamente. E aí, a questão chave é, como que você conseguiu, cachorro? Porque nesse vídeo aqui, eu não falo pattern dela, eu não falo float. A única informação que eu tinha é que era uma Huntsman aquecimento de aço e minimal wear. Só que da Huntsman aquecimento de aço, existem 1000 patterns diferentes. Ou seja, como que eu ia descobrir, cara, especificamente qual que era a minha? Em 2021, eu comecei essa jornada em busca, né, de tentar ao menos saber o pattern, porque sabendo o pattern, eu conseguiria ir no database e colocar ali Huntsman, aquecimento de aço, colocar o pattern, e aí eu teria a informação de todas que existiram no mundo com aquele pattern. Porém, olha que tarefa difícil. Se você pesquisar por Huntsman, aquecimento de aço, tem esse videozinho aqui de 2 minutos que mostra literalmente todos os patterns. Só que primeiro, olha a velocidade que os patterns passam. Nem se eu colocar aqui, mano, na velocidade 0.25, eu possivelmente conseguiria encontrá-la. Na real, até daria. Só que aí, qual que é o segundo problema? Beleza, eu encontrei e ele mostra o pattern, mas ele não mostra o número. Então, não ia adiantar de nada. Visualmente falando, a ilustração do pattern já tem no meu canal, lá no vídeo de 2016. Qual foi a solução, então, genial que eu encontrei? No passado, ainda no CSGO, eu tinha um servidor AWS onde eu podia testar basicamente qualquer skin. A Huntsman aquecimento de aço tem 1000 patterns diferentes. Então, o que eu fiz? Chamei o Felipeira, chamei o Paulinho e o Filipão. 1000 dividido por 4, né, no caso, 4 pessoas, dá 250. Então, o Paulinho no servidor veria a Huntsman por Huntsman, do pattern 1 ao pattern 250, eu do pattern 251 ao pattern 500, Filipão do 501 ao 750 e o Felipeira do 751 ao 1000. Eu lembro muito bem, foi em agosto de 2021, todo mundo no Discord, quietinho, lá no servidor, dando exclamação AWS, colocando pattern, vendo a faca, comparando, né, com a do vídeo de 2016 e, né, quem que encontrou, por sorte, ou então por ironia do destino, eu. Ah, mas esse bagulho também é foda, hein, mano. Quem fala que tá próximo, mas não tem nada a ver uma com a outra, não. Yeah. Então, percebeu? Isso que eu vou fazer. I found a love. Caraca, pior que eu acho que eu achei. Achou. Tô falando sério. Tô falando sério. Achou! Tá bom, Vian. Tô falando sério, caralho. Eu achei! Eu achei! Eu achei! Eu achei! Achei mesmo, 282. O
cara é foda, patrão. Depois de supostamente ter encontrado, eu passei ali ainda uns 30 minutos comparando a faca que eu havia encontrado, né, PRN-288, com a faca do vídeo. E aí, mano, cheguei à conclusão junto com os meus amigos que, mano, era aquela faca. Não tinha como. Ela tem um Vzinho ali, literalmente um V que... é só desse pattern. Pelo menos naquela posição é só desse pattern. Bora ali, né, onde tem azul na base. Cara, encontrei. Pattern 288, bastava pesquisar no database. Bem, na época eu pesquisei e vi que no mundo existiam apenas 6, tendo apenas uma minimalware. Se a que eu peguei no vídeo lá em 2016 era minimalware e só existia uma minimalware, pronto. Eu encontrei a minha faca, só que tinha um problema. Ela tava num perfil ultra bizarro, de um nome bem esquisito, por sinal... e o cara não me aceitou, juro. Eu passei meses tentando adicionar o mano toda hora e o cara não me adicionava. Em certo momento eu desisti porque pelo perfil dele, mano, pra mim tava na cara que era um perfil ou abandonado, talvez até hackeado, com ban. Mano, eu fiquei boladão, tá ligado? Eu encontrei até o Instagram do cara, ele não me deu bola. Vocês podem ver que até hoje tem uma solicitação aqui, ó, de amizade. Eu vou cancelar, né? Já não preciso mais. Vocês podem ver que ele mudou foto, nickname, mas se a gente puxar aqui o histórico, aqui, ó. Ele era esse Danny em 2021. Eu entrei aqui no meu Facebook, que inclusive eu já não logava, ó, uma cota. E puxando algumas mensagens antigas, tem um link nisso daqui, ó. 17 de dezembro de 2016, quase 10 da noite. Eu mandei mensagem pro meu amigo Alizé. Salve, Alizé. Consegui uma faca de 300 reais, louco, mano. Eu tava realmente muito feliz. O cara nem acreditou. Perguntou qual foi, pediu pra eu mandar foto, né? Ele até brincou ali, ó. Fechou o ano bem. Aí eu falei ali, ó. Uma Huntsman Minimalware. Mostrei pra ele. Olha a print da época, mano. É louco. A gente foi conversando, até falei pra ele, ó. Já ganhei um bom dinheiro com esse jogo. Cê é louco. Que jogo que eu tava falando? CS, rapaziada. Pouco tempo depois que eu peguei essa faca, eu descobri que minha namorada tava grávida. E aí, se a gente for descendo um pouco mais ali a conversa, eu contando aqui pra ele, ó, que seria pai, isso em março. Ele não acreditou, nem eu na época. A gente continuou conversando e ele perguntou, ó, só YouTube ou vai ter que trampar também? KKKKK. Aí eu respondi, mano, por enquanto tô só no YouTube, porque CS é bom demais, mas vou trampar também, fora facu ano que vem. Eu não trampei em nenhum outro lugar e também não fiz facu. CS da grana, rapaziada. CS mudou minha vida. Eu tô mostrando essa conversa aqui pra provar pra vocês que tudo que eu falo é verdade. Tem uma conversa aqui com o Filipeira, né? Que a gente também é amigo, é uma cota. Eu falei que tinha acordado 4h30 da manhã, porque eu ia ter que levar a Laura, né? Que é minha esposa, às 7h, pra uma seletiva lá de jovem aprendiz. Aí eu ainda falei, ela não vai ser chamada porque tá grávida. Aí ele, então por que vai? Aí eu falei, porque ela quer tentar, né? E aí ele perguntou, e você vai trabalhar não? E eu falei, ó, vou sim, mas não agora. Acho que só depois de junho, porque até agora tô bem com as skins. O maluco ainda me chamou de vagabundo. E olha onde eu tô. 7 anos depois. Ô, vitória chegou! Rapaziada, vendo aqui minha conversa da mesma época com o Luquinhas, eu achei essa imagem do meu CSGO logo que eu peguei a faca, guys. Dei um ligue. O mesmo Felipeira que me chamava de vagabundo hoje, graças ao CS, graças às skins, graças a tudo que eu ensinei principalmente, tá rico vivendo de CS também. Então, você que tá aí do outro lado da tela, tá na hora de você viver de CS também. Então, se você já gasta todos os dias pelo menos uma horinha, mano, no PC jogando CS ou assistindo, mano, seja Twitch ou YouTube, mano, você precisa entrar nessa parada, porque quem não entrar vai se arrepender e muito. As vagas são limitadas e não é só um treinamento onde eu vou disponibilizar aulas lá e te largar. Não. Vou te dar todo o suporte necessário. Eu vou pegar na sua mão e te ensinar várias formas de ganhar dinheiro com CS. Cara, você não vai estar gastando dinheiro. Você vai estar investindo em algo que ninguém tira de você. Que é conhecimento. Edição de vídeo, você vai aprender lá. Photoshop, você vai aprender pra caramba. Não deixem essa oportunidade passar, rapaziada. Confiem em mim. Vamos voltar agora pro assunto da faquinha, né? Que, embora até então o dono da faca só me ignorasse tanto na Steam quanto no Instagram, em certo momento, ele logou na sua conta e vendeu a faca na Steam. Ele vendeu por 341 dólares. Alguém comprou, vendeu a faca novamente. E aí, de 250 dias pra cá, essa faca aqui rodou literalmente 8 contas diferentes. Eu lembro que nesse meio tempo, eu sempre acompanhava com quem tava a faca, só que a pessoa nunca me aceitava na Steam. Não sei por quê. Quase sempre ela esteve ali na China, mas, mano, os chineses devem ter algo contra mim. Ninguém me aceitava, ninguém queria negociar. Em certo momento, ela sumiu do database, eu fiquei desesperado. Mano, mas só de eu ter notado que ela saiu da conta daquele primeiro cara que só me ignorava, né? Eu acho que ele era alemão. Mano, só dela ter saído da conta daquele cara, eu já tava feliz. Eu só precisava torcer pra essa faca não cair na conta de nenhum cheater que poderia ser banido, né? E a faca seria bloqueada pra sempre ali naquela conta. Porém, há 12 dias, o Paulinho, sim, meu amigo Paulinho, aquele mesmo que tinha um canal e tudo... Cara, ele por algum motivo lembrou dessa parada, foi pesquisar e ele descobriu pelo database que há 12 dias a faca tinha mudado de conta. E foi pra essa conta aqui, ó. Essa conta da China, né? Eu já olhei e fiquei desesperado porque ninguém da China me aceita. O que significa esse nickname? Deixa eu traduzir automaticamente. Do Kinaju Tianzi.
não adiantou de nada ter traduzido. Enfim, resumindo, o Paulinho viu que a faca tinha mudado de conta, ele encontrou a conta, ele tentou adicionar. Cara, assim como a pessoa tá me ignorando, a pessoa também ignorou ele. Ele veio aqui nos amigos da pessoa e fez comentários pedindo pra pessoa pedir pra essa daqui me adicionar. Cara, foi maluquice, né? E aí se passaram um, dois, três dias, a pessoa não me aceitava e eu vendo a faca no inventário dela, eu falei, mano, é a faca, é a minha faca, eu preciso, é a chance. E eu sendo ignorado, até que eu pensei no seguinte, mano, chinês usa buff. Buff, pra quem não tá ligado, é um marketplace de skin chinês, né, utilizado no mundo todo, mas que é muito forte na China, muito forte mesmo. E aí eu falei, pô, a conta é chinesa, será que essa faca tá anunciada no buff? Entrei no buff, pesquisei por faca do caçador Minimal Wear de Pattern 288 e pimba, mano, eu tava gravando na hora, foi muito louco. Eu consegui, rapaziada, eu consegui. Até agora não caiu a ficha. Aí, ó, ela anunciou, tio. Vai, compra logo. Mano, cara, eu vou comprar. Eu não tô acreditando nisso. Ontem eu tentei adicionar um amigo dela e aí mandei. É, vou te mostrar o que eu tentei fazer pra tentar chegar nessa pessoa aí, velho. Deixa eu ver, compartilha. Mano, 21 horas, calma aí. Que isso, cara? Olá, você poderia me adicionar? Um amigo que você tem na sua lista de amigos tem uma faca no inventário que foi a primeira faca que ele... Nossa, um amigo que você tem na sua lista de amigos tem uma faca que foi a primeira faca que ele teve. Hoje ele tem 1 milhão de inscritos no YouTube. Pô, parabéns, Paula. Ela ia te cobrar o preço de 15 vezes a faca. Meus olhos estão enchendo de lágrimas. Ian e Paulinho, eu amo vocês. Caraca, mano, eu te amo, Rafão. Cara, que isso, mano. Mano do céu. Sai fora, velho. Arrepiei, sério. Vocês podem falar, pô, dog, você tem 1 milhão de facas mais legais, as bonitas. Cara, eu não tô nem aí. Vocês sabem que de um tempo pra cá, eu tenho importado muito mais com o significado de cada skin, a importância... E ela voltou, mano. E hoje eu vou realizar um sonho. Vou realizar um sonho que todo jogador de CSGO, principalmente jogadores iniciantes, tem, que é de ganhar uma faca, mano. Hoje eu ganho uma faca e, se Deus quiser, vai ser uma faca top. É, rapaziada, depois de... Cara, faltando 3, 4 dias, pra completar 7 anos que eu tive a primeira faca, eu consegui encontrar e eu consegui comprar a primeira faca, mano. E juro, de tudo que tem no meu inventário aqui de faca, cara... De tudo. Eu vendo todas, exceto ela, mano. Essa daqui eu não vendo nem ferrando. Essa faca aqui não sai do meu inventário mais, né? Assim como provavelmente a Dragon Lore Top 1, que pode virar Top 2, talvez não saia, né? Eu preciso ainda postar um vídeo falando sobre isso. Ela é a mais bonita que eu tenho? Mano, não é. Vocês sabem, eu também não sou muito fã de Huntsman. Porém, vocês sabem também que já há um bom tempo eu não tô mais priorizando o preço da skin, a raridade da skin, a beleza dela. Cara, o significado tem sido muito mais importante. E essa skin significa muito pra mim porque é o começo de uma história, tá ligado? De lá pra cá, meu canal saiu quase que do zero pro 1 milhão de inscritos. Eu ganhei muito dinheiro, né? Muito dinheiro mesmo. Tive 3 filhas. Comprei casa, carros, mudei a minha vida, de toda a minha família, mudei a vida de meus amigos, ensinando, cara, tudo, né, que eu fiz pra mudar a minha vida, e agora eu quero ensinar vocês também. Então, quando eu falo do Vivendo do CS, embora eu pareça pra alguns um guru, porque infelizmente os bons pagam pelos maus, cara, Vivendo do CS é conhecimento puro, mano. Porque com CS você tem status, com CS você tem dinheiro, com CS você muda a sua vida, a sua família, com CS você resolve muitos problemas, porque com CS você consegue grana. E a gente sabe que grana não resolve tudo, mas sim resolve muita coisa. Ah, mano, eu não acredito que eu consegui. Eu vou postar um vídeo jogando com ela, porque eu não lembro nunca de ter jogado com ela lá quando eu peguei a primeira vez. Repito, se eu joguei 1, 2, 3 partidas, foi muito, porque eu tinha costume de pegar a faca e já vender. Vou poder jogar com a minha primeira faca pela primeira vez, né? Depois de 7 anos, olha que incrível. Tá louco. Uma Huntsman Minimal Wear hoje vale $270. Eu paguei no buff ali 290. Era por quanto ela tava anunciada. Quando eu vi, mano, não quis nem perder tempo. Eu já fui, já comprei. Cara, não queria perder tempo negociando. Não tem problema, mano. Se tivesse, acho que $1000 eu compraria do mesmo jeito. Ela tá muito mais bonita do que era no CSGO 7 anos atrás. E... cara, é isso, rapaziada. Vou estar jogando CS hoje o dia inteiro. E aí, eu tô fazendo uma brincadeira. Eu quero ver geral colocando no nick da Steam hashtag Vivendo do CS. Então você põe seu nick, depois você põe hashtag Vivendo do CS e joga comp. Se eu cruzar com você no competitivo, eu vou te adicionar. E se você fizer parte do Vivendo do CS, se você for um aluno, você vai ganhar uma faca. E eu farei isso com as 5 primeiras pessoas que eu encontrar, né, em servidores da Valve jogando CS, que sejam alunas e tenham hashtag Vivendo do CS no nick. Então tô fazendo essa brincadeira aí pra fortalecer essa comunidade. E é isso, manos, muito obrigado pra quem assistiu até aqui esse vídeo. Eu e Rian vou ficando por aqui. Conseguimos. Conseguimos depois de uma cota. Nossa primeira faquinha e do meu inventário ela não sai mais. É isso, guys. Tamo junto, valeu. Eu e Rian vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!
Low.